Olha, não quero saber de ficar olhando pra tudo que a menininha que passa do seu lado, não. Tá legal, mocotó? Tá bom, amorzinho. Poxa, vida, vem cá. E não vem com essa de amorzinho pra cima de mim, não, que eu não sou burra. Olha que eu te boto pra correr, hein, menina. Calma, você tá um pouco nervosa. E aí? Larguei isso aqui agora? Tá tudo na tua mão? Queria provar pra todo mundo que conseguia tirar essa academia do buraco. Provei. Tem aluno saindo pelo ladrão. Passei um tempão tentando ser o cara que meu pai queria pra filho. Depois, o contrário. Agora chega. Pai que não te entende, pai mandão e mãe que te enche de cuidado, todo mundo tem. O que não pode é viver em função disso. Vivi muito tempo aqui dentro. Misturei trabalho, cama, tudo. Agora eu quero ver o mundo. Quem sabe eu não acabo achando tudo uma porcaria e volto correndo. Te cuida, meu guri. Valeu, meu show. Você me tem fácil demais, mas não parece capaz de cuidar do que você disse, Dada. Eu sempre te quis e eu ainda te quero por inteiro. Mas eu sei que você nunca vai me perdoar por ter te abusado, né? Nunca é a palavra mais pretensiosa do mundo. Hoje ainda não te perdoei. Dói quando eu te vejo. Mas quem sabe depois de muito sol, muita praia, muita onda, eu vou achar isso frescura pura. Aí você volta. Mas não espera por mim, não. Você é muito bonita pra ficar sozinha. Eu não sei se vou voltar logo. Sorte. Não vá pensando que eu sou seu. Você me diz o que fazer, mas não procure entender que eu faço só pra te agradar. Volta assim, pé sujo. Volta que eu vou ficar te esperando. Mas não me pede pra voltar. Não faça assim. Até março eu resolvo minha vida. Até março. Nada.